Pelo menos eu não sou pobre. Ah, não. Como lagosta, moleque. Nossa, que bosta. Que isso? O cara toma 300 tiros no peito. Tá lá no tanque? Dois mesmo. Dois L. Inimigo atingido. Assistência. Inimigo atingido. Ah, mano, eu demorei pra tirar essa, era multi-kill, eu juro por Deus. Eu dei um kickscope e foi certinho na reta dele, cara. Só assistência. O tiro dele pegou primeiro. Mentira! So hell from the other side. Fala pro cara plantar, mano. Olha o padeiro aí, ó, no meu time. Eu queimo a rosca! Planta, velho. Que... O outro tá no tanque, vê se pegar o cara do meio. Por favor, mano, só planta. Aí, tá plantando. Boa. Foi plantada. Simon do céu, eu quase dei um multi, cara, juro por Deus. Deu vontade de chorar agora. Meu Deus, saudades de multi kill. Dá cara não, olha mano. Olha isso, não, olha isso. Vai que nem uma égua, todo mundo tá ouvindo. Cavalo imundo do caralho! GG, mano, GG. Tá gravando, tá gravando? Tá. Então grava lá, meu irmão. Um salve pro clã do Neck. Bate a frente. Isso não tem escritório. Vai, dá cara agora. Vai plantar com o Marco aqui. Ele tá na escada. Eu sei. Carrega. Beleza. A bomba foi plantada. Ele vai caracol, acho, hein? Marca aí. Tava off o outro, o último. Início da rodada. Um salve pro Samuel. O melhor nick do seu bairro. Eu sou rico. Quem foi que smokou, velho? O cara rushou mesmo. Me lixo dele. Vocês vão perder esse round. Tá bom. A bomba foi plantada. Olha isso, cara. Caracol. Ah, mano, pelo amor de Deus, mano. Ah, mano, pelo amor de Deus, mano. Pão! Tá bom. Tá lá no meio, esperando o cara descer, ele vai pra cima do cara, espera ele descer, velho. Início da rodada. Olha, olha como é que ele escreve. Faz um favor com um X, velho. Não. Muito lento. Volta pra escola, vem pro Alfa, pra escola. Filha da puta fica cravado ali no meio, eu vou pegar ele. Que susto você me deu, cara? Tá marcando, tacou nele. Tô nele. Plantando tanque. Já tô no carro. Plantei tá. A bomba foi plantada.
Aonde o cara tava? Meu Deus. Lá perto do carro ainda, seguinte. Início da rodada. Bomba na área! Para de smoke, quem tava smocando? Deve ser do outro time. No nosso não é não. É que doente smocar pra que se ele tá de sniper? Não tem lógica. Olha! Nossa, que rajada! Eu vou até voltar, na moral, velho. Que rajada, velho. A bomba foi plantada, a equipe Alpha venceu. Nem joguei. É verdade. Início da rodada. Tem um red no meio, já deixei red. Fica smocando no meio e tá demais. Batata, senso de pombo. Carro em voz caiu. Olha lá. Puxou meio. Marcando costa. Avança pro carro, cara. O cara já dominou o carro. Mais fácil que tomar de costa. É, tu gosta. Tomar de costa, eu tô marcando, tio. Tô falando. A bomba foi plantada. Ganhamos. A equipe Alpha venceu. Os caras tomam teto. Salve pro clã. Início da rodada. Clã? Você já mandou salve pra todos os clãs do mundo. Um salve pro Manuel, o cara é traficante. Olha que doente, montando tudo. Caraca, o cara rushou meio, velho. O cara chega lá no pé do escritório, velho. Atrás, velho. Calma, cara, calma. Caraca, o cara tá vendo o cara rushou no meio, esse dog aí, mano. Não faz nada. Agora que ele mata. Bomba foi plantada. Tá visto? Nossa, que teco. Início da rodada. Padeiro lindo. Esse saco. Bomba na área. Nossa. Que teco 2. Meu Deus, que teco. Salve pro Simon. Que teco, pai. Fui. Que teco, pai. Valeu. Muito obrigado. E fui. Meu Deus, o que aconteceu? O que que aconteceu? Meu Deus. Não contou a partida. Puta que pariu.